Olha lá, aí segue aqui um equipamento bacana aqui, ó, que é um termômetro higrômetro digital, tá? Nós distribuímos a marca aqui no Brasil, né? Somos distribuidores, né? Ó, produto bacana aqui, ó. É um termômetro higrômetro, né? Ele tem ajuste de dia e hora aqui. Ele fica alternando mês e dia e a hora, né? Temperatura interna, temperatura externa e a umidade aqui. E de acordo aqui com se tiver a relação boa aqui, né, ele fica uma carinha feliz ou uma carinha triste. Então, aí segue também aqui o um manualzinho aqui em português, tá? De produto de alta qualidade, vai com nota fiscal e garantia, tá, gente? O que que acompanha ele aqui? Ele é um sensor interno, né? E de umidade também é interno. E um sensor externo de temperatura. Eu tenho aqui um ligado aqui, ó, pra gente ver, ó. Aqui vai um cabo, né, ó, de 3 metros, né? Eu liguei ele aqui na saída do cooler aqui para gerar um desequilíbrio de temperatura, tá? Vem com uma colinha aqui para você colar ele em algum lugar aqui, tá? E aqui ele tá com o sensor interno, ó, externo ligado, e o meu sensor interno aqui, ó. E é isso aí, né, ó. Aqui ele tá alternando, liguei ele agora, né? Ele tá alternando aqui de mês, não ajustei a hora. Aí a temperatura interna, ó, 24,2 graus. Aí troca para Celsius e Fahrenheit, né? E a temperatura externa aqui, tá ligada aqui na saída do cooler do laptop. E a umidade, ó, 63%. Então ele tem uma carinha feliz. Ele usou um algoritmo aqui que ele deixou uma carinha feliz. Tá? É um produto aqui de alta qualidade, ó. Compacto, né? Tem um suporte para você prender ele na parede que você desejar, né? A saída do bip aqui, ó, a entrada de ar aqui para ele medir a umidade, né? Ou ele pode ficar colado, grudado, né? Ou de pé, igual estava lá, ó. Esse suportezinho aqui, ó, a gente só dá uma esticadinha aqui, ó. Já era. Tá aí, ó. De pezinho aí. É isso aí, você vê que ele é compacto, deixa um telefone do lado que a gente vê aqui, ó, um smartphone da Samsung, né? Não é muito grande, não, ó. Bem bacana, né, gente? É isso aí, eu espero ter ajudado aí, tá? E é ideal aí pra quem tem pequenos hospitais, clínicas, precisa de controle de temperatura, onde um quarto, por exemplo, né? Precisa ter problema de rinite, alergia, bronquite, onde a umidade é importante. Até pra quem cuida também de, assim, costa, né? De vinhos, né? Tem adega aí. E precisa ter um controle, né? Aí ele é útil também. Também na cara já ficou infeliz aqui, ó. Acho que a temperatura já está desequilibrando aqui a posição aqui. Aí ficou. Ué. Ficou infeliz aqui. Acho que não gostou da posição. Tá, deve estar bem no limiar aí do bom e do ruim aí. E é isso aí. Tá bom? Um abraço a todos aí. Até a próxima. Aqui segue em blister, tá? Ó. Vai com nota fiscal e garantia, tá bom? Valeu aí. Gostou aí? Deixa seu comentário aí no canal aqui embaixo aqui que a gente responde na medida do possível, tá bom? Um abraço a todos aí, até a próxima aí. Valeu aí.